Pau, eu nunca vi um curso nessa qualidade, sabe, de material para você vestir, alojamento, comida de primeira linha, enfim. Eu já fiz alguns cursos, né, na área. Você pega uma coisinha boa, outra coisinha boa ali, mas realmente 100% assim, nunca vi. Então, de parabéns mesmo e com certeza vamos voltar. Queria agradecer, primeiramente, o Demarque por ter confiado na minha pessoa, ao Casaronte, ao Heitor, que me ajudaram a estar fazendo esse curso. Para mim é uma realização, eu fico realmente emocionado, porque eu venho lutando pra caralho pra conseguir fazer isso aqui e tentar desenvolver um trabalho. Vocês me desculpem a minha emoção, mas esses caras estão de parabéns. Pode ter certeza que cada um de vocês estão no meu coração. Eu quero agradecer também a oportunidade, que não é sempre que é dada assim, a gente batalha bastante para cães de faro. A gente tem dificuldade por sou civil, então é difícil participar de um curso desse, a gente tem muito empecilho. E eu quero agradecer os dois, o Demarque e o Casaró. Em nome da minha unidade. A oportunidade que o Demarque deu de montar essa estrutura aqui e de conhecer vocês aí. E falar que eu sou fã de Casaroto, não é de hoje. Tenho reportagem, um monte de coisa, acompanho o trabalho dele. E agradecer mesmo essa estrutura que você montou para dar toda essa assessoria para nós aqui. E agradecer essa família que a gente conseguiu unir aqui. Quero agradecer a todos. Gostaria de parabenizar de forma especial o coordenador e o instrutor, que na realidade, para mim, estão visando mais do que um lucro. Tá? Eles estão visando aqui a segurança pública. E nós aqui estamos representando alguns estados, Tocantins, Rio de Janeiro, próprio São Paulo. Então, Minas Gerais, nós podemos ver aqui que não somos rivais, mas pelo contrário, estamos nos unindo com o propósito de promover a nossa família, o nosso país, a segurança pública, quando visamos coibir a entrada desses aparelhos na unidade prisional. E de novo, parabenizo vocês e a todos nós que aqui estamos representando nossa família, nosso estado.